também com vocês. Pessoal, vocês acabaram de assistir um videozinho muito legal sobre o peixinho azul, não é verdade? Quem gostou aí do peixinho azul? Eu também gostei muito do peixinho azul e por isso eu desenhei um peixinho aqui no meu rosto. Olha só que legal! Viu? Mas eu quero saber o que aconteceu nesse vídeo. Por que o peixinho azul foi parar em um rio que foi secando a água? Como que aconteceu isso? Quem sabe me dizer aí? É, pessoal, aquela água, crianças, que estava ali naquele rio, o que aconteceu? Foi secando, secando, secando. Por quê? Porque houve o desperdício de água dentro das casas. Deixaram a mangueira ligada, ficaram um tempo muito grande no chuveiro. Enquanto a mamãe falava lá no telefone, deixou a água da torneira, da pia, da cozinha ligada. Isso não pode acontecer, não é verdade, crianças? Não, nós devemos cuidar da nossa água. Porque olha lá o que aconteceu no nosso videozinho. O peixinho acabou não tendo água naquele rio e ele quase morreu, né? E daí o que aconteceu? Um homem com umas garras de caranguejo assim, ó, pegou o peixinho e colocou lá no oceano, onde tinha muita água. Na verdade, ele reencontrou a namorada dele. Foi muito legal aquele vídeo. Então, pessoal, agora nós vamos fazer uma atividade, né? Vamos pegar aqui, ó. Para isso, vocês vão precisar de uma garrafa, balão, corante, se tiver, se não tiver, não tem problema. E água, tá? Então, vamos lá. A Profitati vai encher aqui um pouquinho o balão, porque esse balão vai ser o nosso peixinho. Só que tem que ser bem pouquinho, tá? Porque esse peixinho, pessoal, tem que entrar aqui dentro da garrafinha. Então, vamos lá. Amarra, pede ajuda aí pro papai e pra mamãe. Pra amarrar o peixinho. E daí nós vamos fazer o rostinho. O olhinho do peixinho. Assim. E as nadadeiras do peixinho. O peixinho não tem nadadeira, né? Ele não tem braços como os seres humanos. E nem patas, como os cachorros e os gatos, né? Eles têm nadadeira. E agora, a Profitati vai colocar aqui dentro o peixinho. Tchau, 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 tchau. Vamos ver. Você vai entrar. Tem que pedir aí ajuda pro papai ou pra mamãe, tá, pessoal? Senão ele não entra. Ó, agora ele já entrou, tá lá dentro, tá? E daí aqui na minha água, eu vou abrir e vou colocar umas gotinhas de corante. Ó, ficou verde a minha água. Tá bom assim? Vou deixar e dar uma mexidinha. Pro aquário do nosso peixinho de balão fica bem colorido, ó, viu? Ficou verde. Agora eu vou colocar aqui dentro com muito cuidado. Encher. E foi. Isso. Fechar aqui, bem fechadinho, bem forte. E olha lá como fica nadando o peixinho, pra lá e pra cá.
pra lá e pra cá, viu? Muito legal esse coxinho, né? Façam aí na casa de vocês, tá bom? Vamos deixar uns coxinhos aqui, certo? Então, pessoal, nós devemos economizar água, certo? O Prof. Tati já falou para vocês que essa semana nós estamos trabalhando o dia do meio ambiente, que é o dia 5 de junho, sexta-feira. Então, hoje nós estamos falando sobre a água, sobre os rios, né? Sobre os mares, não é verdade? Então, olha só o que está escrito aqui. Economize água, utilize somente o necessário. Combinado? Nada de ficar um tempão lá no chuveiro cantando, não. E quando for escovar os dentes, tem que fazer o quê? Desligar a torneira. Só liga quando for necessário para enxaguar. Para os nossos peixinhos terem muita água e ficarem nadando lá no mar, nos rios, no oceano. Não é verdade? Então, nós temos que cuidar da nossa natureza. Beijo para vocês. Espero que façam atividade. Espero que vocês gostem. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!